Vai abaixo. Top, top. Avança para frente, avança para frente. Ele vem, meia-noite, bota gás, caralho. Ah, isso não. Pode desligar, desliga. Estás a ver? Ele não vai tentar arrancar dali. Ele estava-te a fazer assim, tipo, se calhar é melhor. Se calhar é melhor começares outra vez. Ela é uma espera, estás a ver? Tipo um rosto verde, ela já sabia, vai tirar a taça aí fora. Eu já sabia que aqui ia ser a tal do. Não, mas é. Eu subi sempre mais ou menos certinho. Ele tinha que ir desencharcar. Isso. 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 Não tem experiência, ao caralho, meu. Foda-se. Mas é isso, estás a ver? É, caralho!